de cara pintada. É tão bom ver que a gente se uniu outra vez. Que aquilo que a gente sonhou foi aquilo que a gente fez. É tão bom ver que a gente ainda é capaz. Que a nossa bandeira é de paz. Mas na luta não teve talvez. Que eu tive em 92 foi no dia do meu aniversário, no mês passado, dia 30 de novembro. A gente comemorou no Clube da Criança. A festa foi de arrepio, também é de vocês.